E aí galerinha, beleza? Mais um unboxing aqui no canal e vamos nessa. Já deixei cortado aqui justamente para não perder o tempo abrindo. E o que isso daqui é isso daqui? Tava esperando isso daqui. A caixinha de som de computador. Que parece ser legal. É pesadinha. Chegou hoje. Passar ali a faca aqui, calma aí. Como é que faz para abrir algo na casa? Com a chave? Tem que encaixar, aí beleza. Já era, agora é só abrir. Abrir. Não tá aberto não? Ah, achei, abriu. Beleza. A caixinha tá aqui, dentro. Aqui é o cabo dela. Veio o exílio ali de computador. E ela especificamente não veio muito bem brilhado, entendeu? Qualquer pancadinha dos correios já pode estragar. Achei que ia vir no plástico bolha, mas não veio. Mas a bicha é bonita. E vamos testar ela aqui. Aqui ó, testamos já a caixinha, ó. Ela tá bem aqui. Tá bem alta, ó, baixo. Esse aqui é um vídeo do nosso canal, né? Predador X. Adiantar um pouco aqui o vídeo. E é isso daí, pessoal. A caixinha de som muito boa. Eu não testei essa estéreo, eu vou testar ela agora. Aqui, ó. Aqui já é o teste do som estéreo, ó. Aqui o lado esquerdo. Aqui aos dois lados. Vou voltar um pouco aqui, ó. Direito. E esquerdo. E é isso aí, pessoal. Valeu, muito obrigado. Eu vou ficando por aqui. Espero que a musiquinha não dê direito autoral. Mas é muito boa a caixinha. Recomendo.